ruin has come to our family. You remember our venerable house? Opulent and imperial, gazing proudly from its stoic perch above the moor. I lived all my years in that ancient, rumor-shadowed manor, fattened by decadence and luxury. And yet I began to tire of conventional extravagance. Singular, unsettling tales suggested the mansion itself was a gateway to some fabulous and unnameable power. With relic and ritual, I bent every effort towards the excavation and recovery of those long-buried secrets, exhausting what remained of our family fortune on swarthy workmen and sturdy shovels. At last, in the salt-soaked crags beneath the lowest foundations, we unearthed that damnable portal of antediluvian evil. Our every step unsettled the ancient earth, but we were in a realm of death and madness. In the end, I alone fled laughing and wailing through those blackened arcades of antiquity, until consciousness failed me. You remember our venerable house, opulent and imperial. It is a festering abomination. I beg you, return home, claim your birthright, and deliver our family from the ravenous, clutching shadows of the darkest dungeon. Em Darkest Dungeon, você deve tirar o máximo dessa situação ruim. As missões vão fracassar e algumas devem ser abandonadas. Heróis morrerão e quando morrerem continuarão mortos. O progresso é salvo automaticamente e regularmente, de modo que as ações são permanentes. O jogo espera muito de você. Quão longe você consegue levar as suas aventuras? Quanto você está disposto a arriscar em sua busca para restaurar a aldeia? O que você vai sacrificar para salvar a vida do seu herói preferido? E assim, a gente inicia Darkest Dungeon. Né? É um jogo que eu tenho ele já faz algum tempinho. Mas eu joguei ele pouco, confesso que eu joguei ele pouco, tá? Mas eu conheço pouca coisa a respeito do jogo, mas pelo menos jogar eu já sei, tá? Pelo menos jogar eu já sei. Então eu resolvi trazer ele pra vocês, não sei se muita gente conhece. Ele é um jogo que ele é considerado muito difícil. Mas ele é considerado muito difícil porque as pessoas tentam jogar ele do modo convencional, né? Do modo que as pessoas, que o pessoal tá acostumado a jogar um RPG, né? Ou coisa parecida. Só que Darkest Dungeon é um jogo baseado mais em você ir pra frente na história do que você manter um personagem principal. Até mesmo porque o personagem principal não é jogável, que é quem tá contando a história, que é o narrador, né? Conforme vocês viram ali na introdução, o seu parente abriu um portal embaixo dessa mansão, né, que levou pro mundo de Darkest Dungeon, e ele manda uma carta pra você pedindo pra você vir salvar o mundo. Porque a culpa foi dele, tanto é que ele se matou, né? Ele enlouqueceu. É visível que o jogo tem... É enraigado, né, na cultura de Cthulhu, né? Dá pra ver os tentáculos, né? A maneira como... a parte do estresse, né? E tudo mais. Isso a gente vai ver durante o jogo, tá? Vamos iniciar uma nova campanha aqui. Vamos começar uma nova campanha. Vamos no mais escuro, que é o modo normal de jogo, né? Vamos lá. O nome do save vai ser mais estratégico. Pode deixar com 2T. Estratégica. Beleza. E vamos iniciar. Vou contar uma breve história agora de como o narrador chega até o local, né? Vamos cortar aqui. Não faz muita diferença. A carroça capota, né? E eles caem no meio da estrada e eles têm que chegar agora a pé até a mansão, né? Que é Hamlet, né? Que é uma pequena cidadezinha que tem em volta da mansão. E aqui o jogo nos apresenta já como ele é jogado, né? Basicamente, né? Dentro das masmorras, né? Mapa de navegação. Você está em uma sala no momento. Para avançar, clique em outra sala na exibição do mapa. Isso levará você até o corredor de ligação.
O problema é que não avisa pra gente que o mapa é aqui, né? Tá vendo? Se você não clica aqui ou aperta o tab, tá? Você não consegue chegar aqui nessa outra sala. Vamos clicar aqui na sala. Olha lá. Ó. Quando estiver em um corredor, aperte D para se mover para frente e A para se mover para trás. Se você prefere o mouse, você pode clicar à frente ou atrás do grupo para movê-lo. Vamos se movimentar no WASD, tá? E aqui a gente conta a nossa primeira batalha. Isso aqui é um tutorial, tá? Ó, surpreendemos o inimigo. Olha lá, mate o inimigo. O combate se dá em turnos. No turno do seu herói, clique em um ícone de habilidade e depois clique em um alvo destacado. Se você não conseguir selecionar uma habilidade específica, é porque seu herói precisa estar em um lugar diferente ou não há nenhum alvo válido. Passe o mouse sobre a habilidade para ver os requisitos. O que isso quer dizer? Que aqui, ó, aqui são as habilidades do herói, tá? Tá vendo? Quando você passa em cima ali, ó, tem as bolinhas amarelas e tem as bolinhas vermelhas. As bolinhas vermelhas são o lugar onde você vai acertar. E as bolinhas amarelas são o lugar da onde você pode desferir essa habilidade, tá? Que nem essa habilidade aqui, ó, veia aberta. Ela vai causar, ó, de 4 a 8 de dano. Tem uma precisão de 85, 5% de chance de crítico. E os outros status aqui não importam muito, tá? E aí, pra eu soltar essa habilidade nesse inimigo, tá vendo? Eu consigo acertar também, tem duas bolinhas vermelhas na frente. Então eu consigo acertar os dois inimigos da frente. Então vamos acertar esse aqui. Toma, já dei um crítico já comecei bem já. E sangramento, ou seja, então ele vai morrer. Tá, porque ele tá com sangramento, ó, e ele tem 2 de dano por ciclo, por rodada, tá? Ele só tem mais 1 de vida, ó. Tá lá, então o próximo ciclo dele, a próxima rodada, ele já vai tomar o sangramento e vai morrer. Então vamos economizar turno aqui e vamos só dar um suporte aqui. Olha lá, morreu. Detonamos aí nossa primeira batalha. Cada item pego ocupará espaço no seu inventário. Passe o mouse sobre os itens para ver detalhes sobre eles. Isso funciona no seu inventário também. Pressione ESC para fechar essa janela. Ok. Olha lá, tem os espólios da vitória. Só pegar tudo. E aqui a gente começa a acumular nossas riquezas dentro da masmorra. Ó. Objetos interativos. Durante a exploração, você encontrará objetos interativos. Clique ou aperte W para investigá-los. Dê uma olhada nesta tenda. Eu vou apertar o W aqui para dar uma olhada na tenda. Olha lá. Alguém acampou aqui recentemente. Confira o interior da tenda. Olha lá. Alguém deixou itens valiosos, deixou 1.050 de ouro. Vamos pegar tudo e avançar. E é assim que a gente avança nas dungeons, tá? Explorando e enfrentando batalhas. Olha lá. Uma batalha agora com um chefão e um inimigo um pouco mais fraco. Só que o que acontece? Em Darkest Dungeon, você sempre tem que priorizar inimigos que causam dano de stress. O stress é essa barrinha preta aqui embaixo, eu tô 0 de 200, tá? Depois do dano de stress, você elimina inimigos que são mais fortes, tá? Que causam mais dano. E depois, por último, você mata o que tiver, tá? No caso, nós vamos focar no que tá atrás. Normalmente, os que estão atrás sempre são os que causam mais dano, tá? Então vamos focar no de lá de trás, ó. Com essa habilidade aqui, a gente consegue acertar ele, ó. Não consegue, tá vendo? Porque esse inimigo aqui, ele... eu não sei se ele pega dois quadrados à frente ou se ele tampa à frente, tá? Mas a gente não consegue atravessar pra acertar esse aqui, ó. Que é o que tá com a espingarda lá atrás. Então nós vamos escolher o tiro de pistola. O dano é de 5 a 9 e a gente consegue acertar os três alvos de trás. Tá? A gente também tem alvos múltiplos, né? Tá vendo? Esse aqui acerta 3 alvos da frente. Só que é mais fraco, tá? Tem o dano de 3 a 5. No caso, a gente quer focar o dano lá no de trás. Vamos focar o dano nele, então. 9 de dano. Sem sangramento. Agora é a vez do nosso... Paladino. Acho que é Paladino, não lembro. Cruzado, acho que é. É cruzado, isso. Eu não tenho nenhuma habilidade que consegue acertar o de lá de trás. Essa habilidade aqui, se esse inimigo não fosse tão grande, ela conseguiria atravessar os dois. Só que esse inimigo é muito grande. Então vamos punir o da frente mesmo. 11 de dano. Olha lá, cover fire. Os dois esquivaram, muito bom. Tiro de perto. 7 de dano. E forçou o cara a ir pra trás. E o cruzado atrás, ele é ruim, tá? E o bandido na frente é ruim também. Então inverter as posições dos dois é um péssimo negócio. Então vamos pôr pra inverter aqui de novo. Aí eu perco o turno, tá? Fazendo isso. Só que eu volto o meu cruzado pra frente.
tomei uma punição. Olha lá, tomei 6 de dano de estresse. Agora ele avisa que ele tem dano de estresse. Tá vendo aqui, ó, a punição? Ali embaixo, ó, tem dano de estresse. Tem o sangramento e tem o dano de estresse. Tá, então a gente tem que continuar batendo aqui pra eliminar o mais rápido possível. Aqui tem o dano de 4 a 7, aqui de 7 a 14, porque os inimigos são profanos. Vamos lá, vamos focar no da frente. 14 de dano. Ah lá, agora eu consigo mirar no de trás. Outro crítico. Quando você dá crítico, você recupera o estresse, tá? Você recupera dano de estresse. E vamos bater mais uma vez nesse aqui. Isso aqui é só o tutorial, tá? Só pra dar uma introdução de como o jogo funciona. Dano de estresse de novo, ó. Sangramento. E tome sangramento. Vamos matar logo esse cara. Outro crítico? Caramba! Muito bom. Vários itens. Avisando que a gente terminou a missão. Só que a gente pode ficar. Eu vou ficar pra pegar esse baú aqui. Era uma armadilha. Peguei a peste, mas eu já vou sair da dungeon. Pronto. Saímos da primeira dungeon. Aqui é a tela de spoilers. Muito bom. Vários emblemas. Ó, consegui liberar aqui um que a gente pode chamar de traço, mas é, na verdade no jogo aqui é peculiaridade, tá? Eu acho que toda vez que você sobe de nível, você consegue liberar uma. Ela pode ser positiva ou negativa. Vamos abrir pra ver o que que é. Positiva, ó. Mais 15% de habilidades de cura enquanto acampando. Tá? Eu acho que pro cruzado não serve pra muita coisa isso aqui, não tenho certeza. E vamos voltar pra cidade. Welcome home. Ok. Essa aqui é a cidade. Olha lá, obtém ajuda onde puder. Aperte o H pra ver a ajuda. Tá. No começo aqui tá tudo bloqueado ainda, tá? Porque nós estamos praticamente na introdução do jogo ainda. Mas qual é a parte mais importante de você ir aqui no início do jogo? Carruagem. Ó, a carruagem é essencial para seu herói. Você vai precisar recrutar todos esses heróis para preencher seu grupo de 4. Arraste o sol de sua equipe, ou seja, aqui, toda vez que a gente entrar na dungeon e sair, vai ter herói disponível, tá? Então já vamos pegar esses dois aqui que são de graça. Olha lá. Melhore a rede de carruagens. Enquanto estiver aqui, gaste alguma de suas heranças iniciais para melhorar a rede de carruagem. Isso vai aumentar o número de heróis disponíveis aqui no futuro. Para melhorar, clique no símbolo mais à esquerda e depois clique para melhoria. Ele tá falando disso aqui, ó. Pra gente melhorar a carruagem. Tá vendo o preço aqui, ó? Isso aqui é o preço, são as heranças. As heranças são coisas que, que a gente consegue nas dungeons, tá? Vamos aumentar aqui, ó. Agora a próxima precisa de 8 e eu tenho 7, ó, escrituras, ó. Então não tem escritura suficiente. Mas eu já melhorei a minha carruagem. Então a próxima vez que vier herói já vou vir 3, tá? E aqui, por enquanto, a gente não consegue fazer nada. Tá praticamente tudo bloqueado. Tá. Então já vamos embarcar aqui já pra iniciar a próxima dungeon. Olha lá, missões e grupos. Aqui você seleciona uma missão e forma um grupo de 4 aventureiros para embarcar nela. Clique nas missões para ver informações detalhadas, arraste os heróis para os espaços na parte de baixo da tela para formar seu grupo e ordem padrão. Ele tá falando isso aqui, ó, para arrastar os heróis para cá. Eu não sei se dá pra ver... Ah, aqui, ó. Clicando no botão direito, dá pra ver aonde os... Tá vendo, ó? Posição preferida, ó. Tá vendo, ó? Os dois... Ó, os dois preferem ficar atrás, só que os dois preferem a posição sem ser a última, né? Mas eu vou deixar a Vestel de última, porque ela é curandeira, tá? E vou deixar o Azor aqui, ó. O Dismas prefere o meio, ele já tá no meio. E o Reynaud prefere a frente, e ele já tá na frente, tá? Os alvos preferidos são os da frente, do Dismas o segundo pra frente são os alvos preferidos. O Azor aqui, o Médica da Peste, tanto faz. E pra ela também tanto faz, mas o último ela não gosta muito, tá? Beleza, tudo certo aqui. Aqui tá falando, aqui eu vou escolher aqui a ruína, ó. Aqui tá falando pra gente quais são os tipos de espólio que a gente vai conseguir, ó. Tá vendo? Emblema, talismã da peste e ouro, tá? O objetivo é explorar 90% das salas. Curta, ó lá, o nível de dificuldade, né? Aprendiz nível 1. Ó, aqui, se eu clicar nessa aqui, ó, essa missão está além da minha experiência. Se você entrar numa missão dessa aqui,
o nível de estresse, tá vendo? Tá reclamando, é suicídio, ó. Já vai subir o estresse lá em cima dos seus heróis, tá? Então não entrem. Vem pra cá. É, vamos nessa missão aqui, que é a primeira, tá? E agora vem a parte de provisão. Aqui a gente vai se preparar pra entrar na dungeon, ó. Provisões para a jornada. Você poderá levar suprimentos diferentes, dependendo da região para onde estiver indo, da duração da missão e das suas preferências. Mas sempre leve com você comida e tochas. Para sua primeira missão curta, experimente levar pelo menos 8 de comida e 4 de tocha. Então vamos lá, 8 de comida. 8 de comida e 4 tochas. O que, que é bom levar também? É bom levar uma pá, uma chave, uma bandagem, água benta eu tenho um antiveneno e só. Vamos levar só isso aqui, só nessa missão, tá? E vamos iniciar. Sua primeira expedição nas ruínas dos seus antepassados, seja curioso, mas tenha cuidado. Vamos lá, vamos embarcar. Ok, estamos já dentro da ruína. Ó, tá vendo? Agora o mapa é assim, ó. Pra eu ir pro próximo, eu tenho que clicar aqui, ó, mover para a próxima sala. Com o tab aqui você muda pro mapa ou não, tá? É hora de andar. Ó, repara que aqui em cima aqui tem a barra de luz, ó. Tá vendo? Enquanto a luz estiver alta, ó, tenho mais esquiva, mais reconhecimento e mais monstros surpresos, tá? Essa luz aqui vai diminuindo. Pra eu aumentar ela de volta, é só usar a tocha, tá? Por enquanto ela tá no máximo, ó. Tá vendo? Diminuiu a luz, tomou dano de estresse ali. Dano de estresse de novo. Vamos pegar a tocha aqui, ó. Peguei. E vamos continuar explorando. Foi pra cima pra entrar na porta. O W aqui, quer dizer, né? Foi pra cima. Olha lá, dois inimigos, nenhum dos dois tem dano de estresse, então aqui é só eliminar os inimigos. Vamos focar em um só, pra dar mais dano. Olha lá, 7 de dano. Não tomou, infelizmente ele não tomou o sangramento, ó. Vamos... Ó, tá vendo? Essa aqui é muito boa, a granada da praga, mas no caso não tem dois atrás pra ele tacar, tá vendo? A granada da praga precisa de dois atrás, ó. Mas tem aqui a explosão de pestilento. Vamos atacar isso aqui porque ele é fraco. Olha lá, já resolve já o problema. Corpos. Quando a maioria dos monstros morrem, eles deixam corpos. Corpos funcionam como obstáculos temporários e somem sozinhos depois de um tempo. Você pode atacar os corpos destruindo-os mais rápido, embora muitas vezes o melhor seja usar habilidades de longo alcance, de empurrar, puxar e até mesmo habilidades especiais de eliminar corpos que alguns heróis possuem. Monstros mortos por sangramento, peste ou crits não deixam corpos, tá? Então se tomar crítico, se sangramento ou peste, não vai sobrar corpo, beleza? Agora é a nossa curandeira aqui, vamos atacar lá atrás, ó. É... aqui, ó. Luz deslumbrante, ó. Causa de 1 a 2 de dano. Não, desculpa, não é isso aqui não, cadê? Confronto divino, cadê? Aqui, ó. É isso aqui mesmo. É... causa de 1 a 2 de dano e vai pegar lá no fundo. Vai lá, crítico. Você vê o bônus ali, porque quando acerta crítico você sempre recebe de volta, você revoga o seu estresse, né? Volta o estresse atrás. 8 de estresse, 3, 17 e 17. Os dois de trás estão com 17 de estresse. E vamos dar uma paulada nesse aqui. 14 porque ele é profano. Tirou 13. Pega aqui, já pega os itens. Botei uma armadilha. Vamos trocar de... pra abrir. Peraí. Os conteúdos são... olha lá, uma pá. E alguns itens. E agora que a gente continua. Próxima sala. Ó, lembra que eu falei pra usar a pá, pra trazer a pá? No caso a gente achou uma, ó. Mas aqui, ó, se você tirar com a mão, vai precisar de um grande esforço e vai acabar estressando os seus heróis. Então é sempre bom usar a pá nos escombros. O objetivo é explorar 90% das salas. Ó, lembra que eu falei que você tem que primeiro eliminar inimigos que causam estresse? No caso aqui, ó, esse inimigo aqui causa estresse, tá? Não tá mostrando a habilidade dela de causar estresse ali. É, porque ela ainda não usou, mas ela causa, tá? Então vamos começar já soltando a peste nela. Esquivou, pra ajudar a gente. Olha lá, encantamento estressante, olha o nome do... ó, 17 de dano de estresse, ó.
A luz está apagando. O nível atual da tocha afeta bastante diversas mecânicas no jogo. Quanto mais escuro estiver, mais difícil as coisas ficam. Mas melhores são as recompensas. Clique com o botão direito em uma tocha do inventário para aumentar a luz de novo. Vamos usar a tocha, né? Não vamos deixar... Olha lá. Voltou de novo a luz. Vamos atacar. Deixa eu ver... Vamos atacar ela. Atordoamento, ó. E vamos continuar atacando ela até eliminar. Tropeço no escuro, é o nome do ataque do bicho aí. Vamos usar... Os inimigos são profanos. Então eu tenho... Tá vendo? Eu tenho um... tem um bônus aqui de ataque. Eu não posso atacar nenhum... Ela não posso atacar com ele aqui da frente. Vamos atacar esse aqui então. Errei. Corte do cemitério. Ok. Perdeu o turno porque estava atordoado. E vamos mirar nela de novo. Ó, com isso ela ficou... ela tem resistência. Vou acertar isso aqui, ó, porque ela é dano em área. E ela tava com pouca vida. Se ela tivesse pego a peste, eu podia ter focado em um só. Vamos acertar isso aqui agora. É sempre importante atacar inimigos que causam estresse, tá? É o mais importante, você eliminar eles primeiro. De dano. O match is struck. A blazing star is born. Vai pro saco. Pega o espólio e continua a exploração. Muito bom. Vai aparecer o mapa aqui. Vamos pra cá, pra esse lado. Opa, teve um reconhecimento. Ó, eu tenho aqui objeto e objeto. Tenho, dos dois lados eu tenho objeto. Batalha de sala com objeto. Batalha de sala com tesouro. Para os dois lados vai ter batalha. Ó, aqui tem um objeto. Ó. Teve um reconhecimento. Vamos pegar. Água benta e dinheiro. A tocha pagana. Vamos usar uma tocha. Ok. Se ninguém causa estresse, vamos pro causa dano lá no fundo. Mirar nele lá. Granada de peste. Pegou a peste, ele vai tomar 4 de dano por rodada, ele tá com 8. Infelizmente, eu acho que a gente não vai conseguir matar. Ah, tomou atordoamento, beleza. Ele tá morto agora, ele tá com 6 de vida, ele tá atordoado, ele não vai conseguir atacar. Então com ele a gente não precisa se preocupar mais. Como os inimigos são profano, vamos usar a habilidade diária do cruzado para acertar esses dois da frente. Olha lá, tá, perdeu o turno porque tava atordoado. E agora ele ficou com 2 de vida e no próximo turno ele morre da peste sem a gente precisar mais bater nele. Eita, 8 de dano, que isso? Ó, vamos espalhar o dano. Acho que não precisa não, vamos focar o dano. Chance de crítico 12%. Vamos tentar dar um crítico nesse aqui. 4. Que merreca. Granada da peste. Vamos tentar matar esse aqui. 0. Mas pegou peste. Então esse aqui tá com 2 de vida morre de peste. Esse aqui tá com 2 de vida morre de peste. Agora sim só tem que focar no da frente. Morreu. Pronto. Tá ganha a batalha. Se der pra gente usar ainda a Vestel, ó, dá pra curar ainda. Pronto. Olha lá. Isso aqui são as heranças, tá? Que a gente vai usar lá pra melhorar as construções da cidade. Vou pegar tudo. Tem uma fonte aqui, ó. Vai a água benta nessa fonte. Caramba, ela tava com a vida cheia. Era pra ter ido com ele. Ok, continuando. Vamos pra cá agora. Continuar a exploração.
Esquivou da armadilha, hein? Que sorte! Acender a tocha de novo. Eu vou ir pra trás agora. Ó, tem uma armadilha aqui pra trás, ó. Reconhecimento foi bom. Ó, aqui, ó. Tem armadilha, ó. Olha lá, armadilhas reconhecidas estão visíveis no chão. É, conforme você se aproximar dela, escolha um herói e em seguida clique na armadilha para tentar desarmá-la. Qual é o nosso herói que tem melhor chance de desarmar a armadilha? Tá vendo aqui, ó? Ele tem 50%. Ele tem 20%. Ela tem 10% e ele tem 20%. Então o melhor herói é o bandido, tá? Ele tem mais chance de desarmar. Já tá nele já, ó, tá selecionado. Olha lá, desarmado. Tá vendo? Recupera estresse e vambora. Tá? Se tentasse com os outros, poderia falhar. E é sempre bom manter o estresse baixo. Ok. Se eu não me engano, esses dois causam. Olha lá, tá vendo? O dela já tá mostrando ali. Encantamento estressante, ó. Já tá mostrando. Conforme os inimigos vão te batendo, você vai vendo as habilidades dele. Aqui, ó, esse aqui é corte cemitério, esse aqui, se eu não me engano, ele também tem dano de estresse. Tá, mas vamos focar lá atrás primeiro. Soltar a peste lá atrás. Resistência. Olha lá, lá vai ela me estressar, ó. O dano é pouco, mas o dano de estresse é alto. Acender a tocha aqui. Vamos punir o da frente, que ele tem dano de estresse. Então vamos focar. Agora que ele tá com 7 de vida, 5 a 9 com chance maior de crítico, mas esse aqui dá sangramento. Ele tem 20% de resistência a sangramento. Ele tem 20%, mas vamos tentar. Ótimo. Vamos buscar lá atrás. Vamos ver se a gente consegue atordoar ela. Boa, perdeu o turno. O jogo é bem injusto, tá? Eles sempre vão vir no seu herói que tá mais machucado, tá? No caso aqui é meu bandido, então eles vão vir seco no bandido. Pegou peste nela. Vamos dar um tirão nesse aqui. Ela tá atordoada. Quanto de vida ela ficou? Ficou com 5. Eu acho que dá pra curar. Vamos curar o bandido. Uma cura crítica ia ser bom, hein? Caramba. Ok, né? Aqui pega os três e ela morre de. Beleza. Oxi, matou tudo. Pega todos os espólios. Baú com o emblema da sua família. Eu acho que ele tá. Não sei se ele tá trancado. Tava trancado. Tá vendo? Mais espólios. Isso é tudo dinheiro, tá? Dinheiro é muito importante, como sempre, né? Eu coloquei pra voltar pra trás. Não, pra cá agora, né? Pra pegar esse item daqui do meio do caminho. Depois a gente continua indo pra frente. Uma mochila. Uma chave sem de dinheiro. A gente pode usar a comida. Pra encher a vida. Só que ele fica cheio, tá? Tem uma hora que ele. Ah lá, tá cheio. Já já eles vão acabar reclamando de fome, de qualquer maneira. Comer também um pouquinho com ele. Vou guardar 3 de comida. Pra cá primeiro. Depois pra cá e depois pra cá. Acabou minhas tochas, tá? Começa a tomar dano de estresse na masmorra escura. Aqui eu já peguei, né? Que era o. A bênção. Vamos continuar. Tá vendo o mapinha ali, ó? Vai. Tô começando a tomar dano de estresse por causa de escuridão. Avançou. Vamos pra cá. Acho que aqui a gente já completa a missão, 90% já já. Ó, ele abriu sem eu mandar. Tá vendo? Ele é. Acho que ele é cleptomaníaco.
Olha lá, ele é cleptomaníaco, a tendência é roubar itens. Ele abriu a mochila e pegou tudo para ele. Temente a Deus, na cidade só vai rezar para aliviar o estresse. Ó, aqui são os traços, né? As peculiaridades. Olha, é um guerreiro da luz, tem mais 10 danos se a tocha estiver acima de 75% e corpo lento, tá? Cada um tem as suas peculiaridades, tá? É, isso aqui é, não pode apostar na cidade. Cabeça dura, ó, mais 15% de resistência a atordoamento e mais 2 de velocidade com reflexos rápidos. Odeia feras, o Azor. Tenho medo de esquecidos, 15% de dano de estresse versus esquecido, menos 10 de precisão versus esquecido. Iluminado, na cidade só vai meditar para aliviar o estresse. E ela é mortal, tem mais 2% de chance de crítico, mas para ela não adianta muita coisa. Na cidade irá apenas beber. Automatonofobia, mais 20% de dano de estresse versus humano. Cada um tem sua peculiaridade, tá? Ele já me roubou já. O cleptomaníaco já levou já uma mochilinha já. Ó, as exigências da aventura produziram uma fome crescente no grupo. Vamos comer. Está cheio. Está cheio. Comi, pô. Não tinha comida o suficiente, é isso? To fall for such a little thing. Caramba, eu tinha. Acho que eu não tinha comida, acho que eu tinha que ter 4 de comida, para ser um para cada. Missão concluída. Vamos continuar aqui que eu quero explorar a última sala, mesmo tomando esse dano de estresse aí. Eu quero ir para a última sala. Quero pegar o que tem lá. A tocha apagou completamente. A gente tem mais uma pá. Vamos ver o que nos espera aqui. Eita, beleza. Vamos lá. Eu não tenho certeza, mas eu acho que esse inimigo aqui causa dano de destreza. Então já vamos começar indo nele já. Com 1 de vida. Tem que matar ele. Pegou a peste no último lá. Isso é muito bom. Não vou curar não. Vou tentar atordoar ele. Se eu atordoar ele, não alcança lá. Só pega os 3 da frente. Vamos tentar atordoar isso aqui da frente então. Resistência. Ficando escuro, o negócio tá feio. Eu não vou conseguir acertar lá atrás com esse, então vamos focar. Não tem inimigo profano aqui, parece? Não sei, mas acho que tem 5 a 10, ó. Agora mudou. Ué, que estranho, tava 5 a 10. Ah, tá. Depende do inimigo. Então vai você. Toma. Esquivou, boa. Briga. Olha, flechada no peito. Corte de semi. 9. Beleza, vamos dar um tirão lá no fundo. Ele tem quanto de vida? 10. Eu tenho de 5 a 9. Se eu não matar ele. Caramba, esquivou. Tentar colocar a peste nesse aqui, que aí eu acho que ele já morre. Aí, beleza, ele já tá morto. Matou. Portal da morte. Tá nas portas da morte. Ó, quando um herói chega a 0 pontos de vida, ele fica à porta da morte. Enquanto estiver nesse estado, eles vão sofrer penalidade de atributo. Além disso, qualquer dano adicional tem uma chance de matá-lo. Cure-os para tirar do estado de portas da morte. Vamos curar então. Porque não vai adiantar eu tentar bater com ela. 4 a 5 de cura. Nem passei uma cura crítica. Olha lá, morreu de peste. Já estava previsto. Eita! Portas da morte de novo. E toma estresse. Quanto de vida esse aqui tá? Tá com 6, caramba. Tentar matar. 5.
Morreu. Morreu de peste. Na hora. Vou pegar aqui, tem chave. Pegar tudo. E com isso a gente finaliza a dungeon. Show de bola. Só completar a missão. Prontinho. Olha os espólios. E as heranças. Ah, viu várias escritura. Eu tava precisando de escritura, tava precisando de mais uma pra melhorar a carroça, né? Caramba, deu bastante coisa. Vamos ver aqui as peculiaridades. Olha o Dismas. Mais 5% de chance de reconhecimento em ermos. Demoniomania. Acredita que está possuído por demônios. Já tá zoado já, né? Ainda toma demoniomania. Boxeador. Mais 10% de dano de habilidades corpo a corpo. Só porque ela é a curandeira, né? Muito bom. Ótimo. Voltar para a cidade. Beleza? Com isso a gente finaliza o nosso primeiro episódio de Darkest Dungeon. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham curtido do estilo do jogo. Eu particularmente gosto muito desse tipo de jogo. Eu ainda tô aprendendo a jogar, muita coisa, tá? Mas nos próximos episódios já começo a mostrar pra vocês por que não importa muito o seu grupo, tá? Porque quem conta a história é o narrador. O narrador é o personagem principal, mas ele não entra na dungeon como personagem jogável. Então esses daqui, eles são apenas mercenários contratados, tá? Então tipo, você não pode... tomar muito carinho pelos personagens, principalmente no começo do jogo, tá? Então no próximo episódio a gente vê mais um pouquinho disso. Até lá, valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!